Aqui ó, 116, tá, ano 2014. Normalmente o barulho vem da corrente de comando, mas com esse carro montado a gente colocava equipamento, a gente via que o barulho vinha ali da parte traseira. Eu vou mostrar aqui um barulho inédito que a gente pegou aqui na oficina. Nunca tínhamos pegado um barulho desse. A maioria, estamos aqui com a BMW aqui ó, 116, tá, ano 2014. Normalmente o barulho vem da corrente de comando, mas com esse carro montado a gente colocava equipamento, a gente via que o barulho vinha ali da parte traseira. E a gente fez a desmontagem aqui da tampa de válvula para ter um acesso legal aqui e poder visualizar. E a gente já acabou encontrando aqui ó, vários pedaços aqui de fragmentos e esferas, que é proveniente de um rolamento. Então desmontamos aqui, a parte traseira ali é a bomba de alta. E aqui no comando, que toca a bomba de alta, a gente descobriu que tem um rolamento, ó. Esse rolamento aqui, ele desgastou, quebrou todo por inteiro. E é onde vinha o barulho. Esse eixo ficava se debatendo aqui lá atrás, ó, quando a bomba de alta ficava funcionando. Então a gente vai ver aqui como é que a gente vai solucionar esse defeito. Provavelmente a gente vai ter que trocar esse conjunto aqui completo, tá? Porque para sacar aquele rolamento ali do fundo, ali aquela capa, vai ser muito trabalho, né? Vamos ver como é que a gente vai proceder aqui com a execução desse serviço ainda. Vamos pesquisar. E é isso, cara. Então se você tem um motorzinho desse aqui, ó, N13, que é o motor THP, né? Praticamente, só que o da BMW tem um Valvetronic. Você pode estar tendo aí esse barulho aí proveniente também do desgaste dessa peça. O interessante é sempre desmontar, né? Agora a gente vai ter que achar todos os outros rolamentos ou todos os outros pedaços que caíram aí para dentro, para não ter risco aí de ter um problema aí mais grave no motor. Beleza? Essa é uma BMW 116 2014 com motor N13.